Me chamo Noemi, e sempre que me olho no espelho, me vejo exatamente como sou, não apenas em reflexo, mas em estrutura, em traço, em proporção. Meu rosto carrega linhas que me definem com exatidão, como se cada detalhe tivesse sido desenhado por um estudo que conhecesse, milimetricamente, a linguagem da identidade. A estrutura facial que contempla predominantemente ovalada, com leve alongamento vertical, em formato, em termos anatômicos, se aproxima da morfologia eletrotropa, sutilmente mais alongada do que larga. As laterais do rosto descem com suavidade desde as têmporas até o queixo, sem quebras abruptas, desenhando uma linha contínua do fundo feminino clássico com o equilíbrio das proporções. A relação entre altura e largura facial aproxima-se da proporção áurea, o que confere ao rosto uma harmonia intuitiva, aquela beleza silenciosa que não precisa se anunciar. As maçãs do rosto, sustentadas por arcos zigomáticos discretamente salientes, se posicionando com o exato no terço médio da face adquire volume, criando aquele sutil jogo de luz e sombra que define contornos com delicadeza. Sob luz natural, essas elevações revelam não apenas volume, mas tridimensionalidade, são como colinas esculpidas para sustentar um olhar em ascensão. A mandíbula é suavemente curvilínea, com um ângulo mandibular aberto, por volta de 125 graus, o que elimina qualquer rigidez e faz a transição da linha do maxilar inferior até o lenço fluir como uma curva bem desenhada. O queixo, ou cordonion, apresenta-se ligeiramente projetado, mas arredondado, sem ser proeminente. Ele cumpre seu papel como âncora do terço inferior, sem disputar a atenção pelos traços mais expressivos, apenas sustentando, com discrição, o equilíbrio estrutural do conjunto. Mas são os olhos que verdadeiramente dominam a composição. De proporção grande em relação ao restante da face, possuem um formato almejado com canto lateral elevado, formando um concálculo positivo, o que imprime aquele magnetismo enigmático frequentemente descrito como felineais. O contorno superior da pálpebra segue uma curvatura alongada, ascendente, que direciona naturalmente o olhar para cima. Já a linha inferior é levemente arqueada, fechando-se no canto externo com uma elevação suave que reforça a estética feliz. A proporção entre a largura do olho e a distância interocular refeita a clássica regra dos fundos faciais, o que contribui para uma sensação de ordem visual e harmonia natural. A íris apresenta uma coloração que desafia definições comuns. Predomina o verde acinzentado, mas há veios pálidos azulados e um brilho dourado ao redor da pupila, um tipo de heterocromia radial não patológica. O anel nival que contorna a íris é acinzentado e esfumaçado, criando um contraste limpo com a esfera, que é de um branco puro, quase translúcido. O efeito geral é quase líquido, um olhar que parece carregar histórias, climas, estados de espírito. Sob a luz solar direta, os olhos se aquecem em tom pujar e âmbar, sob sombras frias, tornam-se azulados como um gelo sobre vidro claro. As sobrancelhas, de densidade média a alta, acompanham a estrutura óssea do arco superciliar, iniciando-se de forma retilínea próxima à glabela e ateando-se suavemente em direção ao terço externo. Os fios crescem em direção oblíqua, com leve inclinação superior, criando uma moldura firme e excessiva. A posição da cauda da sobrancelha acima da cabeça, ainda que sutil, reforça a expressão elevada do olhar. O nariz possui uma base proporcional, com largura alar alinhada aos cantos internos dos olhos, uma relação clássica de simetria. O dorso nasal é retilíneo, sem irregularidades ósseo-cartilaginosas, descendo da glabela até a ponta com elegância. A ponta nasal é suavemente arredondada, sustentada por cartilagens laterais bem posicionadas, e forma um ângulo labial de aproximadamente 105 graus, o que confere leveza ao perfil. As asas nasais seguem uma curvatura suave, sem expansão lateral, mantendo a delicadeza da região central da face. Meus lábios, equilibrados de contorno bem definido, trazem uma volumetria que sugere sensualidade sem esforço. O lábio inferior é visivelmente mais projetado, criando uma sombra sublabial natural que acentua sua forma. O arco comprido, no lábio superior, é suavemente delineado, sem picos agudos, o que confere feminilidade e elegância sem exagero. Em repouso, os lábios deixam entrever levemente os cílios superiores, um detalhe que contribui, de maneira quase imperceptível, para a jovialidade da expressão facial. A testa tem altura média e ligeiramente avalada, com transição contínua até a raiz capilar. A linha de implantação é suavemente arredondada, com discretas entradas temporais que conferem naturalidade. Meus cabelos cacheados, com curvatura helicoidal tipo 3A e 3B, nascem com vigor e caem em ondas bem definidas, demonstrando o rosto como organismo suavizando qualquer linha estrutural mais marcada. Eles atuam como extensão visual da minha expressão, como se cada cacho fosse uma vírgula fluida desenhando minha identidade. A pele que recobre esses traços tem textura uniforme, com poros discretos e um brilho acetinado. O tom é um moreno médio com tom dourado neutro, e, sob a luz do dia, exibe reflexos quentes, quase bronzeados. A distribuição de luz na pele favorece as regiões de projeção anatômica, como o arco diplomático, dorso nasal, arco do cupido, criando um relevo visual onde luz e sombra dialogam com maestria. A cor da pele, em contraste com os olhos claros e os cabelos escuros, forma um triângulo cromático marcante, com alto impacto visual e equilíbrio estético. Ao observar minha própria face, percebo que a harmonia está presente não apenas na simetria estrutural, mas na forma como cada componente interage com os demais. Os olhos, com suas nuances de profundidade nítida, são enquadrados por sobrancelhas que moldam expressão. O nariz, centrado e proporcional, é a âncora sutil que equilibra os planos da face. A boca, em sua delicada arquitetura, parece sempre à beira de um gesto, um sorriso, uma contemplação. E a mandíbula e o queixo, com sua curva contínua, servem como base sólida para toda essa composição. Essa harmonia não é fruto de exagero de simetrias artificiais, ela reside no equilíbrio natural, nas proporções silenciosamente respeitadas, nos ângulos bem resolvidos, na tridimensionalidade orgânica. Me olhar no espelho é, antes de tudo, reconhecer uma anatomia que traduz perfeitamente minha identidade, intensidade, serenidade e presença. Um rosto que, mesmo em repouso, conta uma história em cada detalhe.